curral. Olha lá. Atendimento médico Precício Caí. Chame mais para o presidente, por favor. Vai, meu. Alô? A nossa equipe médica, comandada pela doutora Magda, sempre atenta, sempre prestando serviços relevantes ao box. Parabéns à equipe médica. O Paulo Lutador já recuperado, e nós vamos em frente. Vamos ao resultado oficial. A 1 minuto, 46 segundos do terceiro round por nocaute, o vencedor foi o brasileiro Gilberto.